Bom, pessoal, no vídeo passado nós paramos aqui, né? Na cabecinha do nosso papai. Agora, para fazer o corpo, pessoal, vamos virar ele assim, ó. E aqui nesse módulo de 4, ó, bege, tá vendo? É aqui que é a nossa base. Esse módulo de 4 é a nossa base. E é aqui que a gente vai fazer o nosso corpinho. Vamos passar o nosso fio, ó, por essa daqui, ó. Por essa daqui, ó, do módulo de 4, tá? No fio da mão esquerda, vamos colocar três beges e enlaçar a última. Aqui vai ser o pescocinho dele, gente. Ó, juntou as pontinhas e puxa até o final. Ó. No fio da mão direita, vai andar pela próxima aqui do módulozinho de 4, ó. Pegamos o palitinho para erguer, né? Fica mais fácil. No fio da mão esquerda, colocamos duas e laçamos a última, duas bolinhas bege. O fio da mão direita vai andar por uma, ó, por uma bolinha bege, aqui do módulo de 4, entre o de 4 e o de 6, ó. No fio da esquerda, nós vamos colocar duas e enlaçar a última. Agora, pessoal, nós vamos passar por duas, tá? Uma do módulo de 4 aí do corpo, da cabecinha, e o outro primeiro que a gente colocou. Vamos passar por duas com o fio da direita, e no fio da esquerda, vamos colocar apenas uma e enlaçar. Ficou assim, tá pronto o pescocinho dele, gente, ó, que fofo. No fio da mão esquerda, vamos pôr uma bolinha bege, duas vermelhas e uma bege. Enlaça a bolinha bege. Módulo de 5. Fio da mão esquerda, vamos colocar uma vermelha e uma bege. Pessoal, não passei em nada, tá? Só coloquei, ó, uma vermelha e uma bege. Enlaça a bege. Vai ficar aqui o módulo de 3, porque eu não passei em nada, ó. Assim. O fio da mão direita vai andar por uma bege agora, aqui do pescocinho. No fio da esquerda, pessoal, duas vermelhas e uma bege. Vamos enlaçar a bolinha bege. Puxa bem. Sem passar em nada de novo, vamos pôr uma vermelha e uma bege. Enlaça a bolinha bege. Ó, assim. Fio da mão direita, agora vai andar por uma, pescocinho aqui. No fio da esquerda, duas vermelhas e uma bege. Enlaça a bolinha bege. Fio da mão esquerda, sem passar em nada, vamos colocar uma vermelha e uma bege. Enlaça a bolinha bege. Assim. Fio da mão direita vai andar apenas por uma, pessoal, ó. No fio da esquerda, colocamos duas vermelhas e uma bege. Enlaça a bolinha bege.
Agora, pessoal, o fio da mão direita vai andar apenas por uma, ó. Por uma bolinha bege, ó. Vamos colocar apenas uma vermelha no fio e vamos enlaçar a vermelha. Ó, ficou, ó, desse jeito aqui, ó. Ó. Fio da mão direita vai andar por uma vermelha. No fio da esquerda, colocamos quatro pretas e enlaçamos a última. Módulo de 6, pessoal. Fio da mão direita vai andar por duas. No fio da esquerda, coloca três pretas e enlaça a última. Fio da mão direita vai andar apenas por uma, pessoal, apenas uma. No fio da esquerda, coloca. Deixa eu ver aqui, gente. No fio da esquerda, uma preta e uma branca. A gente vai enlaçar a bolinha branca, tá? Ó, módulo de 4, pessoal. Fio da mão direita vai andar por uma de novo, uma vermelha. No fio da esquerda, vamos colocar duas pretas e enlaçar a última. Puxa bem, tá, galera? Pra ficar aí firme, ó. Fio da mão direita vai andar por duas vermelhas. No fio da esquerda, põe três pretas e enlaça a última. Comente aí, tá? Se vocês querem que faz a Olivia palito também. Ficou o módulo de 6, ó. Fio da mão direita vai andar por duas. No fio da mão esquerda, vamos pôr três pretas e enlaça a última. Módulozinho de 6, pessoal, ó. Mão direita anda por uma. Mão esquerda, duas pretas, enlaça a última. Fio da mão direita vai andar por duas agora. No fio da mão esquerda, vamos colocar apenas uma preta e enlaçar. Ó, ficou assim, pessoal, ó. Fio da mão direita anda por uma. Por uma bolinha preta, ó. No fio da mão esquerda, coloca quatro pretas e enlaça a última. Módulo de 6 de novo, pessoal. Fio da mão direita vai andar por duas. Fio da mão esquerda, coloca três pretas e enlaça a última.
essa bolinha preta me dá dificuldade. A terceira, seis enlaça, tá? Fio da mão direita vai andar por duas pretas. No fio da mão esquerda agora, pessoal, vamos colocar duas pretas e uma branca, tá? Módulo de seis. Vamos enlaçar a branca. Ó, assim. Fio da mão direita anda por duas. No fio da esquerda, três pretas e enlaça a última. Fio da mão direita vai andar por duas. Fio da mão esquerda, três pretas, enlaça a última. Agora, pessoal, o fio da mão direita, ó, vai andar por três. No fio da esquerda, vamos colocar apenas duas, tá? E laçar a última. Tá ficando, pessoal, assim, ó. Fio da mão direita agora vai andar por uma. No fio da esquerda, vamos pôr duas azuis, uma preta primeiro, duas azul e uma preta. Enlaça a preta. Módulo de seis, tá, pessoal? Ó. Fio da mão direita anda por duas. No fio da esquerda, coloca duas azul e uma preta. Enlaça a preta. Fio da mão direita anda por duas. Fio da mão esquerda, duas azul e uma preta. Enlaça a preta. Mais uma vez, pessoal. Mão direita anda por duas. Na mão esquerda, duas azul e uma preta. Fio da mão direita anda por duas. Fio da mão esquerda, duas azul e uma preta. Enlaça a preta. Fio da mão direita agora, ó, vai andar pelas três pretas. E no fio da esquerda, vamos pôr duas azul e enlaçar a última. Desse jeito, pessoal, ó. Fechou aqui tudo com uma azulzinha, tá? Ó. Assim, ó.
fio da mão direita vai andar por uma, ó. Opa, enroscou no cachinho. No fio da mão esquerda, colocamos quatro azuis e enlaçamos a última. Módulo de 6, ó. Agora, pessoal, o que que a gente vai fazer aqui, ó? É aqui mesmo. Vamos colocar duas bolinhas em cada lado do fio, ó. Duas bolinhas azul. Mão direita e mão esquerda. Coloca uma azul e enlaça. Assim. Agora, pessoal, o fio que tá para baixo aqui, a gente vai fazer o quê? Vamos contar, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos passar o fio na sétima e na oitava, ó, bolinha. Na sete e na oito. No fio da esquerda, coloca duas azul e enlaça a última. Ó, módulo de 6, ó. Ah, é 3, pessoal, não é 2. O módulo de 5, né? Coloca 3 e enlaça a última, desculpa, tá? Agora sim. Módulo de 6. Fio da mão direita vai andar por 3 bolinhas azuis. No fio da mão esquerda, colocamos duas e enlaçamos a última. Duas azul. Ó. Assim, pessoal. Ó. Ó, o fio da mão direita vai andar por uma. No fio da mão esquerda, colocamos três azul e enlaçamos a última. Módulo de 5, tá, pessoal? Fio da mão direita anda por duas. No fio da mão esquerda, coloca duas e enlaça a última. Fio da mão direita vai andar por duas. No fio da mão esquerda, coloca duas e enlaça a última. Fio da mão direita agora vai andar por três. Vamos colocar uma e enlaçar. Apenas uma azul, tá? Módulos de 5, tá, pessoal? Esqueci de avisar. Ó. Aqui embaixo vai fechar o módulo de 4. Assim, ó. Fio da mão esquerda agora, pessoal. Deixa eu pegar mais bolinha. Coloca quatro bolinhas azul e vai enlaçar a última.
Fio da mão direita vai andar por uma. Na mão esquerda, coloca 3 e enlaça a última. 3 azul. Mão direita anda por uma. Mão esquerda coloca 3 azul e laça a última. Fio da mão direita agora vai andar por 2 azul. No fio da mão esquerda coloca 2 e laça a última. Módulo de 5, pessoal, ó. Ó, olha como tá ficando, ó. Assim, tá? Mão direita anda por uma. Fio da mão esquerda coloca 4 azul e laça a última. Mão direita vai andar por 2. Mão esquerda coloca 3 azul e laça a última. Fio da mão direita vai andar por 2. Fio da mão esquerda coloca 3 e laça a última. Fio da mão direita agora, ó, vai andar por 2. No fio da esquerda, vamos pôr 2 e laçar a última. Módulo de 6, tá, pessoal? Ó, ou assim, ó. Assim, pessoal, ó. O fio da mão direita vai andar por uma. Aqui, azul, tá vendo? Ó, perceba que nosso fio tá aqui do lado, tá? E não aqui na frente, ó. No fio da esquerda, vamos colocar 4 marrom e laçar a última. Se o seu fio não tiver aí do lado, é só levar ele aí, tá? Laça a última. Vai ficar aqui um módulo de 6. Assim, ó. Vamos colocar no fio da esquerda 3 marrom e laçar a última. Note que eu não passei em nada dessa vez. Ó, agora a gente vai passar em 2. Nas 2 azul que tá bem na frente do pezinho, ó. Uma. Duas. E vamos colocar 4 no mesmo fio que andou. Andou à direita, coloca no fio da direita. E laça a última. Ó, o fio, o mesmo fio que passou a gente pôs, tá, pessoal? Ó, e laçou, ó, ficou assim. Agora, a gente vai passar o fio da esquerda. Sobe. Sobe.
Passou no fio da esquerda, no mesmo fio da esquerda, a gente põe duas marrom e laça a última. Ó, assim, ó. Puxa bem, tá? Ó, tá ficando assim. O fio da mão direita vai andar por uma. No fio da esquerda, vamos pôr duas marrom e laçar a última. Ó, assim. O fio da mão direita vai andar por uma marrom. No fio da esquerda, vamos pôr duas marrom e laçar a última. Ó, desse jeito, ó. O fio da mão direita vai passar por uma marrom, ó. E no fio da esquerda, coloca duas marrons e laça a última. Deixa eu puxar aqui. Assim, pessoal, ó. Puxa bem, ó como tá ficando. O fio da mão direita agora vai passar pelas duas azul, ó. Uma, duas. E no fio da esquerda, a gente põe três marrom. Enlaça a última. Módulo de seis, tá? Agora aqui, pessoal, ó, a gente vai passar por duas azul e por uma marrom, ó. Assim, tá vendo, ó? Agora aqui, ó, pessoal, a gente põe duas marrom e vamos enlaçar as duas juntas, ó, uma... Duas e enlaça as duas juntas, ó. Puxa bem, tá? Ó, assim, ó, como ficou bonitinho o pé dele, ó. Fio da mão direita anda por duas e fio da mão esquerda também vai andar por duas. Mesma coisa, tá? A gente vai pôr duas no fio e vamos enlaçar as duas juntas. Ficou assim, pessoal. Peraí, que eu prendi aqui. Aí. Assim, ó. Fio da mão direita agora vai andar pelas cinco. O nosso fio vai se juntar, a gente vai amarrar e vai esconder o nosso nozinho, tá bom? Então, aqui tá pronta a primeira perninha dele. Pra ficar mais fácil, ó, eu vou passar o outro fio apenas por uma, ó, acho que fica mais fácil pra amarrar, né, gente? E tem que fazer o que é mais fácil pra gente, né? Ó.
Agora é só amarrar bem e escondermos aí o nosso nozinho, pessoal. Eu vou esconder meu nó e já vou voltar aqui pra gente fazer o segundo pezinho. Gente, olha que fofo. Lindo, né? Pra fazer a segunda perna, pessoal, nós vamos passar o nosso fio por essas duas bolinhas que tá aqui dentro, ó. Da outra perninha dele, ó. As duas azuis, tá? Uma. Duas. Eu vou passar aqui e já mostro pra vocês, ó. Ó, assim. Essas duas azul da perninha, da outra perninha aqui, ó. Vamos passar nessas duas e depois em volta aqui, ó. Dois, quatro, seis e oito com as duas da perninha. Aqui que a gente vai fazer a nossa perna, tá bom? Puxou. No fio da esquerda, vamos pôr quatro bolinhas azul e na saúde. Não tem segredo, tá? É igualzinho a outra perna que a gente fez. Vamos enlaçar a última. Juntou as pontinhas e leva até o finalzinho, pessoal, ó. Fio da mão direita vai passar por duas, ó. Pelas duas azul do corpinho. Fio da mão esquerda, vamos colocar três azul e vamos enlaçar a última. Puxa bem, tá, pessoal? Ó. O fio da mão direita anda de novo por duas. No fio da mão esquerda, coloca três azul e enlaça a última. Agora, pessoal, a gente vai andar por três, tá? As duas do corpinho e a primeira da perninha que a gente colocou. E vamos colocar apenas duas. Fechamos aqui o nosso primeiro carreirinho. Ó, duas, três. Na mão esquerda, a gente põe só duas. Já vou mostrar como tá, gente. Ó. Puxa bem, tá? Ó. Estamos aqui iniciando a segunda perninha. Agora, pessoal, igual a de cá, ó, módulos de 5, tá? Fio da mão direita passa por uma, no fio da mão esquerda coloca 3 e laça a última. 3 azul, tá? Sim. O fio da mão direita vai andar por duas, no fio da mão esquerda vamos pôr duas e laçar a última. Azul, tá, pessoal? Ó, uma, duas, a segunda a gente enlaça. De novo, o fio da mão direita vai andar por duas, e na esquerda coloca duas e enlaça a última.
Fio da mão direita agora vai andar por três. No fio da esquerda, colocamos apenas uma emação. Ficou aqui embaixo, pessoal, módulozinho de quatro, tá? Assim, ó. Agora, pessoal, vamos fazer mais um bloquinho de módulo de cinco. Fio da mão esquerda, coloca quatro, azul em laça útil. Agora, pessoal, para o nosso vídeo não ficar muito longo, vamos fazer assim, ó. O fio da mão direita, você vai passar por uma, o fio da mão esquerda, vocês vão colocar três azul e laçar a última. Repete esse passo mais duas vezes, ó. Uma, duas. Pausa o vídeo, repete e volta. Passei por uma, coloquei três e laçei a última duas vezes. Ficou assim. Agora, vamos passar o fio da direita por duas. No fio da esquerda, coloca só duas e laça a última. Agora, vamos fazer mais um bloquinho com seis, tá? Não, dois bloquinhos, pessoal, ó. Mão direita anda por uma. E na mão esquerda, coloca quatro azul em nossa última. Ó, passamos, né? Na do lado, no fio da mão esquerda, vamos colocar quatro azul e na saúde. Módulo de seis. Puxou, ó. Agora, pessoal, vocês vão passar por duas com o fio da mão direita e no fio da mão esquerda colocar três azul, mais duas vezes, tá? Vai pausar o vídeo, repetir e voltar, tá bom? Passa por duas, coloca três e enlaça a última. Bom, pessoal, ficou assim, depois de repetir, agora vamos passar por três com o fio da direita. No fio da esquerda, vamos por duas e enlaçar a última. Mais um bloquinho de seis, tá? Ó. Puxa bem, ó. Ficou assim. Vamos fazer mais um bloquinho, ó. Fio da mão direita vai andar por uma. No fio da esquerda, coloca quatro azul e enlaça a última. Vamos fazer mais uma carreirinha com módulos de seis, tá? Ó, você vai colocar quatro e enlaçar a última, vai dar seis, um módulozinho de seis. Agora, pessoal, vocês vão passar por duas e colocar três azul. Vamos repetir esse passo mais duas vezes. Pausa o vídeo, repete as duas vezes, passa por duas e coloca três e volta. Ó, ficou assim, ó. Agora, o fio da mão direita vai andar por três. No fio da mão esquerda, vamos pôr apenas duas e laçar a última. Ó. Ó, pessoal, a gente passou o fio da esquerda, o fio da direita, no mesmo fio que a gente passou, que a gente vai pôr as duas, tá? No mesmo fio que passou, no fio da mão direita, ó, uma, duas. Ó,
Assim, por quê? Porque o nosso fio tem que ficar aqui do lado, ó, tá? Agora vamos fazer assim, ó. Agora sim, ó, ficou assim. O fio aqui da mão direita vai passar por uma azul, ó. Ele de frente pra cá, tá? Vamos fazer o sapatinho dele, ó. Passa por uma. Ó, pessoal, o nosso fio tem que estar aqui do lado. Se o de vocês não tiver, é só dar a volta e trazer ele até aqui, tá bom? Ó, aqui do lado. No fio da mão esquerda, a gente vai colocar quatro marrom e laçar a última. Ó, enlaçou. No fio da mão esquerda, agora, sem passar em nada, a gente vai pôr três marrom e laçar a última. Gente, não passei nada, tá? Agora sim, ó, vamos passar por duas azuis. E no fio da mão esquerda vamos colocar quatro. Desculpa, pessoal, no mesmo fio que andou a gente coloca quatro e enlaça a última. No mesmo fio, tá? Que andou a gente põe. Assim. Agora, pessoal, ó, o fio aqui, ó, da mão esquerda, nós vamos descer uma bolinha marrom, ó. E o mesmo fio que desceu, a gente põe duas marrom e laça a última. Ó, assim, módulo de quatro aqui na frente, ó. Fio da mão direita vai andar por uma. Fio da mão esquerda coloca duas marrom e laça a última. Ó, módulozinho de quatro, tá, pessoal? Vamos repetir esse passo de novo. Fio da mão direita vai passar por uma. Fio da mão esquerda coloca duas marrom e laça a última. Mais uma vez, pessoal, fio da mão direita vai andar por uma. Fio da mão esquerda coloca duas marrom e laça a última, tá? Opa, saiu. Ele passou e saiu. Sempre puxando, né, para nosso chaveirinho aí ficar bonitinho, durinho, ó. Agora, pessoal, a gente vai passar por duas azuis, ó. Fio da mão direita, passa por duas azul, no fio da esquerda coloca três marrom e laça a última. Módulo de seis. Ó, passei por duas, no fio da esquerda coloca três e laça a última. Puxa bem, tá? Puxou. Fio da mão direita vai andar por duas azul e uma marrom. Vamos colocar duas marrom e vamos enlaçar as duas juntas, pessoal. Ó. Assim, tá? Vai ficar aqui. Aí as duas junto com a gente vai enlaçar.
Ó. Puxa bem, ó. Fio da mão direita vai andar por duas, o fio da mão esquerda também vai andar por duas. Eu vou andar aqui e já volto. Bom, eu passei, ó. Agora a gente vai pôr duas marrom e vamos enlaçar as duas juntas. Bom, pessoal. Ó. Agora, pessoal, o que que a gente vai fazer aqui? O fio que tá maior, ó, a gente vai passar por todas as bolinhas, por cinco bolinhas. Nosso fio vai se juntar, a gente amarra e esconde o nosso nozinho, tá? Eu vou amarrar o meu aqui e já volto para mostrar como ficou. Ó, ficou assim, pessoal. Agora a gente vai fazer o bracinho, tá bom?